recebam a paz do Senhor. Eu quero externar a Deus a minha gratidão de poder estar aqui pela primeira vez. Agradecer a Deus. Acabamos de receber a informação aqui, já tem uma alma aceitando a Jesus aqui essa madrugada. Você pode aplaudir ao Senhor? Externar a Deus a minha gratidão pela vida do pastor Renan Lopes. O pastor Renan é um amigo, um irmão, um filhão, né? Que Deus me deu. Agradecer a Deus pela vida da Thalita. Agradecer a Deus pela vida do pastor desta igreja, pastor Gilmar. Eu quero agradecer a Deus pela vida da sua esposa, todo o corpo de obreiro. Eu gostaria que vocês aplaudissem a Deus pelo corpo de obreiro que está trabalhando aqui nessa vigília. Aplauda mais forte. Eu tenho uma palavra muito rápida que Deus me deu. Eu tenho uma palavra muito rápida que Deus me deu. Eu confesso a vocês que eu estou de pé aqui por muita misericórdia. Eu estou, há um ano atrás, eu passei um processo cirúrgico muito sério. E eu estou sentindo algumas dores, mas eu estou de pé por muita misericórdia. E eu vou entregar essa palavra. Eu gostaria de pedir aos irmãos, se não for pedir muito. Quem me conhece sabe que eu sou igual carro a álcool, começo devagar. A gente chega lá. Deus me deu uma visão aqui, eu vou entregar. Se você puder ficar aqui dentro, puder me ouvir, depois eu vi mais gente mais forte aí. Teu sono, você pode até dormir aí e babar no ombro do irmão, mas me ouça alguns minutos. Deus abençoe o pastor Yuri, que é lá de Uberaba, um grande pregador, um grande pastor, é um profeta. Pastor Renan esteve lá, pastor Fredson. E eu quero apresentar para vocês um amigo que Deus me deu. Ele é alagoano, muito usado por Deus, que é o Israel do Prar. Fique de pé, Israel. Israel é um vaso de Deus, é um instrumento de Deus. Se vocês permitir, da minha parte, eu vou dar pelo menos 5, 6 minutos para ele dar lugar a Deus aqui, amém? Então, daqui a pouco, eu só vou entregar uma visão aqui. Aí eu vou tomar meu assento e você tem 5, 6 minutos. Ou você arrebenta ou se arrebenta. Amém? Glória a Deus. Aleluia. Eliotério, Deus abençoe. Eu sou seu fã. Você é top. Amém? Pastora Adriana, Deus abençoe. Gustavo de Castro, profeta de Deus, Deus abençoe. Gostei de ver aquele vaso de camisa amarela ali, meu Deus do céu. Qual o seu nome? Abraão. Você é profeta. Eu queria rodar igual ele, assim, sabe, gente? Só que eu não consigo, porque a gente chega nos 58, tem que ir mais devagarzinho, né? Eu quando era mais novo, eu rodava assim, sabe? Mas labirintite ataca, eu caio no chão. É uma luta. Necessitossau a câmbia, fetibeltá. Perodote Biatan, via Gauataziabá. Aham. Kelexomofetiabá, réu, etenvia. Ele é menoró, reneriotomia. Canotia, a canotia taiafar. Leboroca moatamia, nipiapatorio foquimiatami, via zau eterna. Chegou. Caloia te amávia, seremívia de abambaruca, camote rebiat, catote, meteftaviapam, biapam, biapam, pam, biapam, pam, biapam, pam, biapam, viacamatoria tari, ataruacama, fa. Nem todos estão ligados. Lequemio, rededestia,
Nem todos estão na casa. O corpo está, mas a mente não está. Nereretévia. Nem todos abriram a boca ainda para dar glória. Arávia. Quem tem olho espiritual pode contemplar o meu exército que cercou esse quarteirão. Orehebiwitia. Da Camávia. Só pode abrir a boca para dar glória quem está comigo. Rememóvia. Nastiárgia. Da Camúvia. Como águia, entrei aqui dentro, hein? Decabaocatóvia, tatarucaba. Só quem tem intimidade comigo que pode abrir a boca para dar glória para mim. Ele é o Eté. Naradoria, taranúvia. O vosso adversário gritou assim: eu fecho a boca de alguém e não deixo alguém abrir a boca para dar glória. Mas quem der glória, eu coloco um guerreiro na porta da casa agora. Na Sada Gálvia. Quem está fora, entra dentro da tenda, porque o anjo da morte está passando e está dizendo: quem não der glória, eu mato na casa, eu mato na rua, eu mato no carro, mas quem der glória, eu coloco o livramento na... Sarauitia, a Adazama de Rebaque, Abaquitaquitaquipaquitara, Toquitara, Cataru, Adacataroca, Tataracatá. Eu vou tomar todos que são da marcha, porque a morte está querendo entrar aqui dentro e pegar alguém. Mas quem é da marcha, eu vou tomar. Quem é do glória, eu vou tomar. Quem é do cântico espiritual, eu vou tomar. Eu estou colocando espada de fogo na mão dos meus vasos. Quem é do glória, glorifica meu nome, porque tem livramento agora. Opa, opa. Calurte a taraonda, a zamaia. Eu quero as minhas guerreiras, Shebacabá. Eu quero os meus guerreiros, Ropacatá. Camanúvia, estou tomando a boca do meu vaso. Quem está fora, entra, porque a morte quer tragar alguém. Mas no glória da minha igreja, eu quebro o arco, eu quebro a lança e dou livramento agora. Quem é da marcha, dá um pulo dessa cadeira, abre a boca e dá um glória. Me ajude no retorno, o máximo que puder me ajudar no retorno agora, por favor. O máximo que puder me ajudar no retorno, por favor. O máximo que puder me ajudar. Eu não tenho uma saúde boa para falar alto, mas eu preciso que você pegue na mão de quem estava do meu lado aqui, me acompanhou, viu? Você viu, tive que sair, eu tô aqui. Eu vou explicar para você ter um motivo da glória a Deus. Há um ano atrás eu tive que tirar 60% do fígado, um pedaço de intestino, 75% do estômago. O médico me deu 30 dias de vida, já passei de um ano. Então eu estou numa guerra para ficar vivo. E às vezes a pessoa, ela tem saúde e não abre a boca para dar um glória, não abre a boca para dar um aleluia. Então, pega na mão de quem está na direita, me ajuda no retorno aqui. Pega na mão de quem está na direita, pega na mão de quem está na esquerda e grita alto para essa pessoa e diga: do jeito que está, não vai ficar. Fala alto para ela.
Me ajuda aí atrás, eu quero ouvir a sua voz. Fala, do jeito que está, não vai ficar. Diga, exatamente agora. Deus está mandando eu falar isso aqui, pastor Renan. Já vou pregar. Deus falou assim para mim: eu quero 30 segundos de toda a igreja gritando glória, gritando aleluia. Quem é batizado, falar em língua, porque eu vou cancelar o velório de alguém agora. Saramaia de Acanda de Ocanite Teru Ocanite Zamatari Oparadog Mitipá Adagamatari Afaradog Mitiatá. Eu preciso de 30 crentes desse lado que grita glória bem alto, que não tem medo, bem alto. 30 crentes, 30. E eu preciso de 20 que fala a língua estranha desse lado aqui, ó, Telemaia. Eu preciso de 60 crentes que grita glória mais alto que esse lado, e 10 que fala a língua estranha, Remanaia. Porque Deus falou assim para mim: manda toda a igreja gritar glória, que eu estou tragando a morte, eu estou parando a morte, eu estou expulsando a morte. E o primeiro que adorar bem alto, vai, 30, vai, 29, vai, 28, vai, 27, vai, 26, vai. Cara feia, é sinal de fome, eu estou sentindo dor igual eu, mas Deus está dizendo: pode dar glória, que eu coloquei o anjo do livramento na porta da tua casa. Acorda. Sobe aqui, minha filha. Sobe. Sobe dando glória, ligadinha. Talvez alguém está murmurando a maneira que Deus está te usando. Mas cada língua estranha que a senhora está falando, não lhe conheço. Cada glória que você está dando, Deus está dizendo assim: eu coloquei um anjo lá na porta da tua casa, e quem gritar glória, o anjo também está lá na porta da casa agora. Ai, ai, ai. E sabe o que Deus falou para mim? Era para ter velório, mas por causa dessa vigília, o primeiro que deu glória e a bênção chega lá e chega na tua casa agora. Eu não te conheço, mas eu estou vendo como se uma mão arrancasse de dentro de um caixão, e eu estou ouvindo uma voz gritar: a Roberta não vai morrer, porque tem livramento dentro da casa dela agora. A Roberta não vai morrer, porque tem livramento na casa dela. Eu sei que você não crê, mas eu ainda acredito, eu ainda sou profeta. Abre essa... Você conhece alguém chamado Roberto? Sou eu. Eu vou embora. Quando você der glória, eu volto. Eu só vou voltar quando a igreja toda der glória. Pega, pega a chave do meu carro. Não, estou indo embora. Um obreiro me acompanha para pegar o microfone lá na porta. Eu só vou voltar se você der glória. Eu te dei a unção de pastor, e ninguém tira a unção de pastor que está sobre a tua vida. Recebe, ó, plá, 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 plá. Abre a boca, abre a boca. Olha lá o que aconteceu, olha lá o que aconteceu. Pega aí, tecladista, sobe. Andata, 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 andata. Eu quebrei teu caixão. Eu quebrei teu caixão. A morte disse assim: eu levo ela em 3 dias. Mas quem está ligado nos meus mistérios está vendo a minha unção aqui, ó. Eu acabei de fechar o teu caixão aqui dentro. Volta lá no mesmo médico. Manda ele fazer o exame de novo. Eu tô te curando no glória da igreja agora. Olha como eu vou tomar. Ainda digo mais.
digo mais. Ainda digo mais. Era para tu morrer esse ano. Mas eu pego o batimento cardíaco e vou desentupir 3 veias das artérias. Porque eu visito a tua casa e dentro daquele guarda-roupa tem remédio. O remédio que tu toma é remédio para poder abaixar a pressão. Porque a pressão teve muito alta. Eu vou te contar algo que ninguém sabe aqui. Eu vi, porquanto, semana retrasada, quarta-feira, era o horário das 13h20, quando a dor apertou muito forte no teu peito, e tu gritou: Jesus, Jesus, tu não pode partir porque a promessa está de pé. Eu usei alguém para ti, no ano de Robert de Plá, porque 2023 é o ano do marco, mas no ano de 2020 eu fiz a promessa, e eu te digo, a casa ia ficar de luto, mas o anjo que desce agora é o anjo que toca no coração, troca de Rebé, e toca de Ramanduatá, porque tu disse, eu estou cansada, eu não aguento mais, remembre-a. Mas eu vou visitar outra pessoa da tua família que te preocupa muito. Haverá salvação ainda esse ano. E a placa escrita, eu e minha casa serviremos o Senhor, já chega na tua mão. Porque tu vai dar o culto de ação de graça. Púria, tataruca, como sinal que eu te curei, fica de pé. Vem correr comigo nesse manto, vem. Vem correr comigo, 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 vem. Eu sou um varão de branco, eu tô aqui, ó. Roma, nada. Quem der glória contigo, recebe agora. Vário Itzá. Eu tô te livrando da morte, ó. Pra, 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 pra. Pra, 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 pra. Enquanto a minha igreja dá glória, eu te curei aqui em cima. Eu te dei livramento. E em 15 horas, quem der glória, o milagre chega lá. Vai ficar olhando, vai abrir a boca. Chegou! A carruagem chegou!
olhe para mim, olhe para mim, olhe para mim. Olhe para mim. Eu preciso que você não saia dessa vigília até que ela termine. Eu quero pedir, se vocês puderem me dar essa honra, eu estou com um negócio muito forte para entregar aqui, eu estou com um texto aberto aqui, arruma uma caneta e um papel. Você é muito amado. Tudo que você faz pelo reino, Deus vai retribuir em dobro. Eu estou pregando aqui, falando aqui. Se apresentou um homem de branco. Cadê a Roseli e o Renato? Já foram embora? Liga para eles, manda eles fazer um culto de ação em graça, que foi livramento. Foi livramento. Foi livramento. Eu estou pregando aqui, pregando ainda não, mas chegou um homem de branco, e ele foi na direção desse homem. Eu vi. Eu vi. Esse homem de branco abraçou ele, e ele começou a catachita de atacia fatibate, miriu pretz, mi profambre, o grabre, o vru. Aí falava com o Robin Kebi, Atami, Aviatsan, Asiatiakaba, Atan. Aí eu falei, Yabuá, Afabaiuá, Fabiuá, Fabiuá. Ele gritou assim para mim: fala para ele que essa vigília é de ação e graça. Pensa num homem fiel. Pensa num homem fiel. Deus gritou no meu ouvido: por causa da tua fidelidade, eu parei uma tragédia na tua frente e estou te dando um presente. Pastor Bruno Cordeiro, que eu tenho um grande respeito, ele vai te abraçar. Quando ele te abraçar, eu vou fazer figuinha só para eu e você, o pastor Bruno da Glória Alto e o pastor Renan, que a bênção vem dobrada. Nesse abraço, Deus falou: eu estou renovando uma promessa. Cama, tá. Eu estou renovando uma promessa. Por causa da tua fidelidade, que tem gente que falou: sai, desaparece. Vamos, foi lá que Deus me plantou, é lá que Deus me quer. E eu nasci para servir aquele lugar. Eu vou te honrar. Eu vou te honrar. Nesse abraço, quem gritar glória a Deus, quebra um caixão lá dentro. E eu estou te dando saúde aqui hoje. E eu vou te dar um sinal nesse abraço agora. Quer ver? Samaya, Hanastia, Nabaya. Chegou. Olha lá. Chegou. Olha lá. Eu vi ele chegar. Olha lá. Chegou. Eu vi ele chegar ali. Olha lá. Chegou. Olha lá. Olha lá. Eu vi ele chegar. Grita para quem está do lado e fala: se você não der glória, queima tua geladeira, queima teu fogão, morre na prova. Mas quem gritar glória, pega a chave da...
sabe qual é o problema? No capítulo 9, fica aqui comigo. Versículo 50. É que Abimeleque achou que o que ele fez em Siquém, ele podia fazer em Tebes. Olha para mim. Sabe quem é Abimeleque? Filho de Gideão. Ele está aqui, hein? Se você soubesse o que eu mandei esse moço escrever, já vou entregar. Vai arrepiar cabelo de careca, hein? É que Abimeleque, ele é filho da concubina. Sabe quem é o pai dele? Nada menos do que Gideão. Gideão era pentecostal. Sabe quantos filhos ele teve? 70. Com Abimeleque, 71. E Abimeleque, ele é insolente. Porque Gideão era bom, mas infelizmente ele não ensinou nenhum filho. Nenhum filho dele foi geracional. Que é o problema dos pais, é se preocupar consigo e não ensinar os filhos. Eu tenho dois filhos, e os dois filhos seguiram a unção. São muito mais usados que eu. O de 18 anos, você conhece, Bruno? Está em Ceará pregando. Está indo hoje para Alagoas. 18 anos. O mais velho me deu dois netos. Um neto e uma neta. Lembrando que na minha família não tem gêmeos, da minha esposa não tem gêmeos, da minha nora não tem gêmeos. Quando ela engravidou, Deus falou, fala que é dois, é um menino e uma menina. E os dois são profeta. Só que a questão de Gideão, tem alguém comigo aí ou não? Você vai embora. Que Gideão não preparou nenhum filho para seguir a trajetória, meu cantor. Só que o texto diz, não sei se eu falo, que Abimeleque armou e disse, eu quero o trono. E sabe o que ele fez para pegar o trono? Matou os irmãos. Cuidado que alguém vai tomar água agora. Alguém vai parar de dar glória. Alguém vai parar de pular. Alguém vai parar de sapatear. Mas vou falar, Deus está mandando. Eu ouvi ele falar aqui. O problema é que tem gente que não tem graça. E para tomar o trono ele mata até o irmão. Dá uma olhada, vê se esse irmão é do PT. Dá uma olhada aí, pentecostal. Se ele não é, faz o L da libertação para ele, glória. Pega na mão dele e diga, o problema é que tem muito Abimeleque. Fala alto para ele. Eu não entendo que você pulou até agora, não consegue abrir a boca para falar. Eu estou sentindo dor aqui e consigo falar. Grita, tem muito Abimeleque, fala alto. Que vai fazer questão de matar para ter o trono. Porque quando eu não tenho carisma, eu mato quem tem. Quando eu não tenho chamado, eu mato quem não tem, glória. E tem muita gente que está pregando porque tem nome. Está cantando porque tem nome. Mas a graça já foi embora há muito tempo. Só que eu tenho uma palavra de Deus. Ele pode matar 70, mas Jorão vai escapar. Eu não sei se você é familiarizado com a Bíblia, mas Deus está mandando eu gritar. Eu estou tentando usar toda a força aqui, mas Deus está mandando eu dizer. Tem gente que está assumindo no trono e ele não é carismático. É pela força, é pelo poder, é pelo dinheiro. Só que Deus está dizendo, está na hora de eu virar essa página. Vou tentar de novo. Canta lá baixé, canta aqui hoje, hein? Aí Abimeleque, ele tem medo, não sei se eu falo, ele tem medo de montim, ele tem medo quando alguém fala mal dele, aí sabe o que ele faz? Ele vai matar quem fala mal. Me ajuda a pregar aí atrás, 7 minutos eu já vou entregar o microfone. Grita para quem está do lado e fala, sabe o que é o problema? Fala alto. Sabe quem ele vai matar? Fala alto. Os mesmos que ele levantou ele. Vai dizer que você não já ajudou alguém que já tentou matar o teu ministério. Vai dizer que você não já estendeu a mão para alguém e a pessoa que mais ajudou tentou acabar com você. Glória.
Ele vai acabar com Siquém. E você é pregador melhor do que eu, porque eu sou profeta e pastor de igreja. Mas Siquém significa costa. Ele não ataca pela frente, ele ataca pelas costas. Mil homens, mulheres e crianças estão na torre. Sabe o que ele faz? Ele pega graveto, glória. E ele vai incendiar e ele mata, glória. Pega na mão de quem está do seu lado e fala: tem gente desse jeito. Fala alto. O ministério dele é incendiar, é queimar. Queima no Facebook, queima no Twitter, queima no Instagram, queima no bate-papo. Só que Deus está mandando eu dizer: hoje a roda vai girar. Eu queria ter a força que você... Se você soubesse como eu estou aqui, eu queria ter a força que você está aí para me poder te ensinar como eu que gritar glória. Dá uma sacudida a quem está do seu lado e fala: tem gente, fala, tem gente que não ora, tem gente que não ora, tem gente que não jejua, tem gente que não canta, tem gente que não prega. O ministério dele é queimar, é torrar, é parar. Só que Deus está dizendo: hoje eu vou quebrar a cabeça de Abimeleque. Me ajude a pregar, me ajude a pregar. Aí atrás, por favor, eu quero ouvir aí atrás gritar e quero ouvir a frente gritar mais que lá atrás e o meio. Grita para quem está do lado e fala: quem te queima? Fala alto, quem te queima? Fala alto. Vou pregar só para você, tá, Bruno? Quem me queime, quem queima você, não quer saber se você tem família, não quer saber se você tem esposa, não quer saber se você vive do ministério. Ele quer te queimar para te matar, glória. Só para não perder a coroa. Só que Deus falou para mim: diga para quem está na cidade de refúgio, diga para quem tem glória, que o nome dessa noite é livramento. Só que eles são covardes. Não, vou falar não, vou falar não. Não, mas é muito pesado. Eles são covardes. E aqui dentro tem covarde. Se eu estivesse na igreja onde eu sou pastor, e ainda o líder não está aqui, o pastor, lá na igreja onde eu sou pastor, eu falo: são vagabundos espirituais, canalhas, safados. Porque eles fazem de tudo para te queimar. Ele não quer saber se você depende de agenda. Ele não quer saber quem é teu pai e tua mãe. Mas Deus está gritando na minha alma: esse demônio que ataca pelas costas, porque é macho, escondido. Eu vou falar, a língua está coçando. É super-homem, escondido. Fala por trás. Só que Deus está dizendo: teu papel não é se defender, é abrir a boca e dar glória, que eu vou agir por você essa madrugada. Pega na mão de quem está dando glória. Pega na mão, aperta a minha mão. Aperta, meu filho. Aperta, aperta. Pode apertar. Aperta! Deus está mandando eu gritar para alguém: hoje eu vou colocar Abimeleque de cara no chão e vou mostrar que eu sou Deus na tua vida. Só para você. Eles atacam por trás, porque é medo de perder. Duas coisas que eu aprendi no ministério: eu só tenho medo de perder, não sei se eu falo, quando eu não tenho certeza daquele que quem me deu. E a segunda coisa que eu aprendi no ministério: eu só não tenho aquilo que eu não entrego no altar. Vou repetir. Você chorou ou foi impressão minha? Você chorou ou foi impressão minha agora? Chorou? Então chora. Chora. Pode chorar.
pode chorar. Porque só quem perdeu sabe que é a dor da perda. Ah, agora está chorando. Só quem perdeu sabe a dor da perda. A maioria daqui não sabe o que é dor da perda. São vasos frouxos alguns aqui, viu? Qualquer luta desistem. Se esse homem pegasse uma caneta e começasse a escrever, dá para virar uma história o que ele passou. Você conhece ele? Imagina você, hein? Imagina você. Chora também. Chora também. Porque o que vocês passaram é uma lição para essas pessoas que estão aqui dentro, algumas delas. Porque tem gente que quer parar porque a mulher foi embora, o marido foi embora. Porque a namorada foi embora. Mas perdeu o que vocês perderam? Rasga, rasga. O sangue na racita e afá. E tudo que Abimeleque quer é que vocês ficam chorando pelas cinzas. Se lamentando pelas cinzas. Sobe os dois no altar que eu vou contar uma história. Se você não der glória com o que eu falar aqui, nunca mais você pode entrar numa vigília. Ele está aqui, hein? Eu conheço ele, hein? O meu amor está aqui. O meu amor está aqui. Eu conheço ele. Eu estou pregando aqui. Se Abimeleque pudesse, eles entrariam e voltariam no passado de vocês. Eu vou falar uma coisa aqui que para muita gente é alegria, mas para vocês é trauma. Se eu colocasse uma piscina aqui, se eu colocasse uma piscina aqui, piscina é trauma para vocês, é o que dói a alma. Ele está aqui, eu conheço ele, hein? Eu conheço ele. A dor é tão grande que Deus abriu um leque aqui para mim e disse: tudo que Abimeleque queria que vocês desistissem. Eu vou falar. Tem hora que é ruim ser profeta. Tem hora que é ruim ser profeta. Mas eu vou falar. Tem hora que profeta quer falar e sente a dor. Você não sabe o que eu estou sentindo. Porque uma coisa é filho enterrar pais. E outra coisa é o pai enterrar o filho. Ainda mais criança pequena. Na própria piscina, alguém cair dentro. Mas entrou ele aqui, hein? Só que Abimeleque está dizendo assim: eu vou destruir o André, eu vou parar o André. Mas ele está gritando comigo aqui: eu vou fazer do André um grande pastor da minha casa. Se fosse a sua história, você ia gritar glória muito mais alto. Ou você não entendeu, ou você é ruim de dar glória. Porque Deus disse para mim: a tragédia parou lá, a tragédia foi lá. Mas Deus está dizendo: a glória da segunda casa será maior do que a da primeira. Eu conheço ele, hein? Se isso não te move, mais nada te move. Cadê o meu irmão que eu mandei escrever um negócio num papel? Sabe o que Deus falou para mim? Eu estou abraçando a tua alma. Eu estou abraçando a tua alma. Porque Abimeleque disse assim: nunca mais eles vão sorrir. Mas eu entrei aqui. Interessante, né? A área que vocês trabalham de Adresmai, da aula, é a área que sempre tem que ver a lembrança, né? Quem é necrotério tem que mexer com essas coisas, né?
Necrópsia. É verdade. Não, eu acho que vocês estão assustados. Ele está aqui, hein? Eu conheço ele, Adriana. Eu conheço ele, hein? Ele está aí, ó. Ele está passando aí. Só que ele subiu aqui no altar, Márcio. Eu abracei a alma dele. Abracei a alma dela. O telefone vai tocar. Tá dando risada por quê? O telefone vai tocar. E o número que eu vi tocando... 989-50-70-55. Eu vou fazer tudo novo. Qual é o número que você falou aí? 989-50-70-55. Como é que você sabe desse número aí? Mandou escrever. Quem mandou escrever? Você. Entrega para ela esse papel. Sabe o que Deus falou para mim? Segura os instrumentos. Eu vou tomar alguém em cântico espiritual. Agora aqui. Se não tiver ninguém, eu canto. Eu vou tomar alguém na marcha. Se não tiver ninguém, eu marcho junto com o Renan. Eu vou tomar alguém em línguas estranhas. Eu vou abraçar a alma dela. Eu não sei de quem é esse número aí, mas você guarda esse número, vai tocar. É o meu número pessoal. Eu vou embora, outro dia eu volto. Começou. Só os vasos de verdade vai sentir. Olha lá, olha lá atrás, olha lá. Eu vi um cântico, estou ouvindo um cântico. Rosa do Jardim, canta que eu sou contigo. Canta que eu sou contigo, canta! Vai ficar olhando ou vai entrar na dimensão? Deus, aleluia! Eita! Vou falar um pouquinho sobre o que o pastor está falando, tá? Para vocês poderem entender. Porque tem uma mulher, está desse lado aqui, ela está duvidando, dizendo que eu estou jogando no alto, que não é de Deus. Essa mulher, o marido dela chama Mateus, tem 34 anos. Glória a Deus. E ela está dizendo assim, só um minutinho. É fácil ele falar, quero ver ele confirmar. Aí você pediu para confirmar. Eu pedi para você confirmar? Você pediu. Ela falou, quero ver ele pedir para confirmar. Yolanda, 49 anos. Saroca. Você acha que eu estou brincando de ser profeta? Você acha que eu estou brincando de ser profeta, Yolanda? Remaia! Você acha que eu estou brincando de profecia, minha filha? Remanaia! Ainda bem que você pegou os 120 reais, comeu um cachorro quente, pagou o Uber e ainda sobrou um pouquinho aí, só para você saber que Deus não está brincando, mas Deus está dizendo, eu ainda estou na casa!
pastor. Só para vocês entenderem o que o pastor está falando, né? Na minha casa tem uma piscina, minha casa. E aí, ano passado foi aniversário da minha filha de 2 anos. Eu fui em casa na hora do almoço, era aniversário dela. Ela estava na cozinha, minha filha estava na sala. O portão da piscina ficou encostado. Ela passou do portão da piscina, tentamos socorrer ela e não conseguimos. No dia do aniversário dela, ela morreu. No dia do aniversário dela. O que ele está falando é exatamente isso. E eu sou técnico em necrópsia, eu trabalho dentro do ML, ela também. Sou perito criminal. Ela trabalha junto comigo, a gente trabalha com morto direto. Eu sou obrigado a ver quase todos os dias uma cena que eu passei. E sou profissional e ela também. Tem pessoas aqui que podem confirmar. Tem o meu amigo Cruz ali, ele sabe. Já fui em formatura de formatos. Acompanha a gente o tempo todo. Mas eu nunca falei com o pastor. Posso fazer um pedido? Peraí. Posso fazer um pedido? Eu quero que o pastor Renan te dê um abraço bem gostoso. E a Thalita dê um abraço nela bem gostoso. E a igreja grita um glória bem gostoso. Eu preciso que você vire para quem está do seu lado e diga: se você não tem motivo para dar glória a Deus, vai embora agora, vai. Eu sei que tem gente que não acredita mais nesses mistérios. E o diabo quer calar a boca dos profetas, porque não tendo profecia, o povo se corrompe. Então querem colocar nós num balaio de gato, dizendo que tudo é esquema. Mas eu sou profeta de Deus. Não adianta querer calar minha boca, que eu vou continuar profetizando. Pode jogar na rede social e falar que não é de Deus, mas ainda tem quem é e tem quem não é. Um dia alguém falou para mim: você tem que parar de profetizar que vai... Mas eu disse: é necessário eu continuar, porque profeta vai na contramão. Profeta não tem medo de cova de leão. Profeta não tem medo de boca de dragão. Eu estou dizendo aqui que Deus vai levantar profeta no mesmo dom que ele me deu e muito mais ainda. Quem quer ser usado, dá um pulo dessa cadeira e diga: eu quero, Jeová. Essa aqui é mais forte, Jesus, que isso. Meu amor está aqui. Meu amor está aqui. Já é 4:30, o que eu faço? Hã? Não, mas tem mais gente para falar ainda. A próxima vigília Unção Sem Limite vai ser lá em São Paulo, lá na minha área. Você tem que ir para lá, forma caravana, vai para lá, viu? Vai ser lá, vai ser que dia? 7 de julho. Forma caravana. Vai sair um ônibus daqui. Eu quero vocês lá. Vocês vão conhecer um monte que eu oro, que eu fico 30 dias, 7 dias no meio do mato. Procura o Gustavo. Cadê o Gustavo? Procura o Gustavo aqui, ó. Amém? Glória, olho de fogo. Pagar. O problema de Abimeleque é que ele destruiu Siquém. E ele achou que ele podia fazer com Tebes. Você sabe o que significa o nome Tebes? Tebes significa brilho. O problema de algumas pessoas é que não gostam de ver outro brilhar. E brilho incomoda quem não tem brilho. Pregar só para você, Eliotério, de Queimados.
O problema é que as pessoas não gostam de ver nosso brilho. O nosso brilho incomoda muita gente. E quem não tem... Vai, tira a foto. O problema de algumas pessoas, que elas estão achando que ela destruiu Siquém. Elas podem parar você. Vira para quem está do seu lado e fala: tem gente que incomoda com o brilho até do teu cabelo. Fala alto. Se não tem cabelo, fala careca, né? Aí sabe o que Abimeleque vai fazer? A mesma coisa que ele fez em Siquém. Corta madeira, pastor Henrique. E ele ajunta madeira. Homens e mulheres sobem na torre. Fizeram a mesma coisa. Subiu na torre. Em casa você lê. Mas me aguente aqui que é muito forte que Deus me deu aqui agora. Está no texto. E Abimeleque chegou até a porta. Isso aqui já merece um glória bem alto. Lá vai. Filma bem que eu vou jogar no meu Reels. PR Marcinho Oficial no Instagram. Chegando a 1 milhão. Falta 960 mil. A raiva de Satanás é que Deus colocou um limite para ele. E o limite de Abimeleque é até a porta. Entrar, ele não pode entrar. Pegou. Pegou. Vou falar para você. Ô baterista, vou falar para você. A raiva de Satanás é que ele mandou os credores. E disse para os credores assim: entra dentro da casa da viúva, pega os filhos dela e leva como escravo. Glória. Quando ele chega na porta achando que vai entrar, a viúva sai na porta e fala: aqui você não entra não, que aqui tem azeite. Volta. Eu não sei quem vai gritar glória, quem vai gritar aleluia, mas Deus está mandando eu dizer: da porta para dentro ele não entra. Ele grita até na porta, mas na porta dentro ele não entra. Eu queria estar com a voz boa. Deus está mandando eu profetizar. Vamos tentar erguer mais o glória, vai. Deus está mandando eu gritar. Estão batendo, estão gritando. Deixa gritar, porque dentro da casa quem manda é o leão da tribo de Judá. Procura uma pessoa que está dando glória. Procura uma pessoa que está dando aleluia. Sacoalha ela e diga: Abimeleque não entra. A pomba gira não entra. O tranca-rua não entra. A doença não entra. O Zé Pilintra não entra. O desemprego não entra. O luto não entra. O primeiro que der glória tem um anjo na porta da tua casa. Bate na mão de 3 pessoas e diga: não entra da porta para dentro. Bate na mão e diga: não entra, não entra, não entra, não entra, não entra, não entra. Porque olhe para cá, olhe para cá, olhe para cá, olhe para cá. Sabe por que não entra? Eu coloquei um varão de branco na porta da tua casa e tem livramento. Todos os obreiros do ministério, todos os obreiros visitantes, todos os membros dessa igreja, todos os visitantes, levante as tuas mãos lá no terceiro andar. Lá vai profecia de Deus. Assim prega Deus na minha boca e manda gritar para quem tem glória. O inimigo pode ter fechado a porta, mas o anjo tem a chave e ele vai abrir a porta. Levanta a mão mais alto. Grita para quem está do lado e diga: ô Noé, Deus trancou a porta. Quem está fora não entra. Deus está mandando eu gritar. Diga para quem tem glória: a pomba gira, vai rodar em outro lugar. Porque lá dentro eu coloquei um anjo na porta. E quem gritar glória tem livramento.
Vai pular aí atrás. Obrigado, sonoplasta, tá ótimo. Eu não sei se alguém vai gritar glória aqui na frente. A única pessoa que entrou sem autorização foi a morte. Mas quando Jesus chegou na casa de Jairo, era a vida chegando e a morte falando: vamos embora, vamos embora, vamos embora, vamos embora, vamos embora, vamos embora, vamos embora. Que lá vai profecia. Em 3 dias, o primeiro que deu maior glória, por 1 minuto, a morte sai, a depressão sai e o milagre chega lá. Todas as vezes que a minha mão começa a esquentar, é que milagre está acontecendo. Deus vai tomar lá na porta. Olha lá, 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 olha lá. Sabe qual é a raiva de Satanás? E eu termino aqui. É que quando ele está achando que vai apagar o brilho, que vai incendiar a promessa, que vai incendiar a família, que vai tacar fogo em quem tem promessa, está no texto. Está no texto. Uma certa mulher. Eu não sei se alguém vai gritar glória aí atrás. Eu termino agora. Acredito. Só falta cair fogo do céu e tem gente desligada aqui. Uma certa mulher. Grita para quem está do lado e fala. Quando a Bíblia fala uma certa mulher, fala alto. Um certo homem, glória. E não dá nome à pessoa, é porque a pessoa não é importante. Importante é um milagre que vai acontecer. É mais ou menos assim. Eu uso quem quero, como quero, do
jeito que quero e dou a vitória para quem fica até o final. Deus está mandando eu dizer: não tem nome, mas eu vou usar. Não está na mídia, mas eu vou usar. Ninguém conhece, mas eu vou usar. Pega na mão de quem está dando glória e diga: o mal de Saul, fala alto, é ele achar que é só ele. Mas Deus está dizendo: acabou, já que Saul não quer, eu vou pegar Davi, eu vou pegar o menor. Levanta o dedo de profeta lá no terceiro andar. Faz igual eu estou fazendo. Aponta para quem está na direita, aponta para quem está na esquerda e diga: teu nome não está no cartaz, ninguém te conhece, mas grita: a pedra do livramento está na tua mão. A pedra do livramento está na tua mão. Meu amor está aqui. Aquela mulher, pastor Bruno, ela pega a pedra, Mateus, do prato e joga a pedra na cabeça de Abimeleque. Ai, ai, ai. Em outras traduções, é um pedaço de pedra. Traumatismo craniano. Pum. Pum. Me tira do campo de batalha. Por quê? Alguém tacou uma pedra aqui. Chame o meu moço, o meu segurança. Manda ele tirar a espada. Por favor, eu vou parar agora. Israel do Prado vai cantar e eu preciso fazer uma oração por você. Você promete que não vai embora? Quem promete que não vai embora? A sua vida pode mudar no que eu vou falar aqui hoje, se você tiver coragem de respeitar o altar e não ter medo do altar, o que Deus mandou fazer, a sua vida pode mudar hoje. Abimeleque morreu. E todos foram para a sua casa. Sem ameaça. Sem medo. Sem apavoro. Sem estresse. Dá um sorriso para quem está do seu lado. E diga: fica até o final, fala alto. Fala na balada, fala na balada. Você ficava até a saideira. Se tivesse internado, fala alto. Você estava até lá agora, mas está no culto. Você está querendo ir embora. Deus está mandando eu dizer: um certo homem, uma certa mulher, um certo vaso, um certo crente, estava na vigília. 4h47 da manhã, dando glória. Deus colocou uma pedra na mão dele. Levanta a pedra, levanta ela na mão que você tiver mais força. Grita para quem está do lado e fala: não é uma, não é cinco. Fala: é cinco. Grita alto: a pedra que eu tenho derruba Golias e os irmãos dele. Gira essa pedra aí, gira, glória. Vira para quem está do lado, girando a pedra, vira. Vira para quem está do lado e fala: se você não crer, sai de perto de mim, senão eu dou uma pedrada em você. Fala alto. Mas se você crer, grita glória bem alto agora. Porque aquele Abimeleque, roubador de bênção, que quer queimar tua família, queimar teu ministério, joga a pedra, derruba ele.